Invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores presente, dou por aberta a presente sessão ordinária do dia 23 de 4 de 2018. Passaremos a leitura de um trecho bíblico com o vereador André Soares, do PP. O Senhor vê os caminhos do homem e examina todos os seus passos. Palavra do Senhor. Então passaremos a leitura da ata de número 16 de 2018 da sessão ordinária do dia 16 de 4 de 2018. Ata número 16 de 2018, aos 16 dias do mês de abril do ano de 2018, às 19 horas, com a presença do senhor presidente, vereador Léo Pereira, do PSDB, que invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores, com a presença dos vereadores André Lino Silveira, do PDT, André Soares, do PP, D'Ângelo Mota, do PDT, Ednei Machado, do PDT, Jader Silva, do PTB, Lazinho Costa, do PMDB, Dr. Luiz, do PDT, Itano Araújo, do PMDB, deu por aberta a reunião ordinária nos prédios sede da Câmara Municipal, Calçadão Chico Pedro. Após, o senhor presidente solicitou ao vereador Adelino Silveira, do PDT, para que procedesse à leitura do trecho bíblico. Na matéria de expediente, o senhor secretário, vereador André Soares, fez a leitura da ata número 15 de 2018, da sessão ordinária do dia 9 de abril de 2018. Na sequência, o senhor presidente colocou em discussão e passou a votação, sendo aprovada por unanimidade. Após, o secretário fez a leitura das correspondências. Ofício número 4 de 2018, CTG Cristóvão Pereira, convidando para o rodeio nos dias 17 a 20 de maio de 2018. Ofício número 89 de 2018, do gabinete do prefeito, resposta ao pedido de providência número 63 de 2018, do vereador Tony Araújo, do PMDB. Ofício número 7 de 2018, vereador Ednei Machado, solicitando a assinatura dos demais vereadores para requerer audiência com a juíza federal. Ofício do Sindicato dos Vigilantes, solicitando espaço do plenário da Câmara para reunião. Ofício número 1 de 2018, do Juventus Futebol Clube, convidando para o campeonato. Para o torneio nas Capororocas, no dia 22 de abril. CEPLAN informa a publicação de resoluções sobre licenciamento ambiental. Na sequência, senhor presidente, senhor secretário, fez a leitura das proposições. Expediente 69-2018, projeto de lei 69-2018, autoria do Poder Executivo. Expedientes 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78. Pedido de providência do vereador Tony Araújo. Expediente 78-2018, pedido de providência do vereador Adelino Silveira. Expediente número 16, pedido de informação da autoria do vereador Ednei Machado. No espaço destinado aos líderes, usar a palavra o vereador D'Ângelo Mota, Jader Silva, André Soares, cujos pronunciamentos encontram gravados em vídeo. Após o grande expediente, usar a palavra o vereador Ednei Machado, do PDT, em espaço cedido pelo vereador Dr. Luiz, do PDT, Tony Araújo, do PMDB, e D'Ângelo Mota, do PDT, em espaço cedido pelo vereador Adelino Silveira, cujos pronunciamentos encontram gravados em vídeo. Após, passou o espaço destinado à discussão da pauta, usou a palavra o vereador André Soares, do PP, que pediu urgência do projeto de lei número 69-2018. Na sequência, o senhor presidente colocou em discussão e postou a votação o pedido de urgência solicitado pelo vereador André Soares, do PP, que foi aprovado por unanimidade. Logo após, o presidente passou o espaço destinado à hora do dia, projeto de lei 69-2018, de autoria do Executivo, em regime de urgência, aprovado por unanimidade. Projeto de lei número 66-2018, de autoria do Poder Executivo. Projeto de lei número 67-2018, de autoria do Poder Executivo. Projeto de lei número 68-2018, de autoria do Poder Executivo, todos aprovados por unanimidade. Pedido de informação número 16 de 2018, aprovado por unanimidade. Após, o senhor presidente passou o espaço destinado às explicações pessoais, usar a palavra o vereador D'Ângelo Mota, do PDT, Dr. Luiz, do PDT, Lazinho Costa, do PMDB, André Soares, do PP, Adelino Silveira, do PDT, Jader Silva, do PTB, Tânia Araújo, do PMDB, cujos pronunciamentos encontram-se gravados em vídeo. Nada mais a tratar, encerrou a presente reunião às 20 horas e 52 minutos. Convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária no dia 23 de abril do ano de 2018, às 19 horas, na sede da Câmara Municipal. Essa ata vai assinada por mim e pelo presidente. Ata de número 16 de 2018, da sessão ordinária do dia 16 de 4 de 2018, está em discussão. Não havendo interesse dos vereadores em discuti-lo, coloca em votação. O vereador que permanecer sentado aprova, que se colocar de pé, rejeita. Então, a ata de número 16 de 2018, da sessão ordinária do dia 16 de 4 de 2018, está aprovada por unanimidade, ressalvando, senhores vereadores, o direito de retificá-lo por escrito dentro do prazo regimental.
Então, passaremos a leitura das correspondências com o secretário, o vereador André Soares. Ofício circular número 9, Viamão, 16 de abril de 2018, da Câmara Municipal de Viamão. Excelentíssimo senhor, senhor presidente, ao cumprimentá-lo cordialmente, estamos encaminhando a essa Casa Legislativa, conforme requerimento verbal aprovado nessa Câmara Municipal de Viamão, cópia da moção de solidariedade à manutenção da prisão em segunda instância, oriunda do requerimento número 928 de 2018, para conhecimento. Atenciosamente, Francinei Bonato, presidente. Ofício circular número 63 de 2018, da FAMURS, Porto Alegre, 18 de abril de 2018. Prezado senhor, é com satisfação que cumprimentamos Vossa Senhoria, oportunidade que, em nome da Federação das Associações e Municípios do Rio Grande do Sul, juntamente com o Conselho dos Secretários Municipais da Agricultura, CONSEMA, temos a honra de lhes convidar para participar do 26º Seminário de Secretários Municipais da Agricultura do Rio Grande do Sul e 2º Seminário Nacional do Sistema Unificado de Atenção da Sanidade Agropecuária, a realizar-se nos dias 10 e 11 de maio do corrente ano, tendo como local o Auditório Romildo Bolzan, no Tribunal de Contas do Estado do Rio Grande do Sul, cito a Rua 7 de Setembro, número 388, nesta capital. Este seminário é realizado anualmente e tem como objetivo prestar apoio e informações aos prefeitos, vice-prefeitos, secretários municipais de agricultura, vereadores, assim como os demais agentes envolvidos no tema. Certo da vossa acolhida, aguardamos sua inscrição pelo portal eventos.famurs.com.br e sua presença, que em muito nos engrandecerá. Sendo assim, renovamos nossas expressões de especial apreço. Saudações municipalistas. Jair Seidel, presidente do CONSEMA. Salmo Dias de Oliveira, presidente da FAMURS. Convite para décima edição do curso Atendimento Multiprofissional à Pessoa com Deficiência e Altas Habilidades. Acontecerá entre 14 e 18 de maio, das 8 às 12 horas, no auditório da CADEP, da FADERGS, em Porto Alegre, quem convida o secretário de Planejamento, Jorge Amaro. Ofício número 6 de 2018, Comissão de Licitação e Compras. Vimos por meio deste ofício informar a Secretaria de Assistência Social que após trâmite legal a tomada de preços, monitoramento de alarme, 24 horas para a Câmara Municipal e Conselho Federal, mesmo foi considerado deserto, pois não houveram interessados no certame. Ofício número 108 de 2018, Gabinete do Prefeito Municipal, Mostardas, 23 de abril de 2018. Senhor Presidente, na oportunidade que cordialmente cumprimentamos Vossa Excelência, vimos pelo presente caminhar o ofício 49 de 2018, oriundo da Secretaria Municipal de Assistência Social. Ofício número 49 de 2018, Mostardas, 18 de abril de 2018, Secretaria Municipal de Assistência Social, Trabalho e Habitação. Senhor Presidente, ao cordialmente cumprimentar Vossa Excelência, vimos pelo presente prestar esclarecimento a esta Casa Legislativa sobre a unidade do Previmóvel em nosso município, informando que o Executivo Municipal, juntamente com a Secretaria Municipal de Assistência Social, vem entrando em contato com a Previdência Social de Canoas, a qual gerencia todos os entendimentos aos municípios do Litoral Norte, ou seja, consecutivamente, desde que assumi esta pasta, faço contato via telefone com esta entidade. A informação que recebemos desde então é que o Governo Federal cortou a verba do Previmóvel em todos os municípios, ou seja, não existe mais este recurso financeiro. Segundo orientações da própria Previdência, é que continuei sempre em contato, relatando sobre a demanda do município para a agência analisar a possibilidade de eventualmente vir a realizar atendimento aqui em nosso município. Seguindo essas orientações, faço os contatos semanalmente desde o mês de março de 2018. No início do mês de abril, em contato novamente, a informação que recebi que estariam analisando a possibilidade de vir na segunda semana de abril. Retornando o contrato, recebi a confirmação de que estariam vindo fazer os atendimentos no dia 23 de abril de 2018, onde se localizarão aqui na Secretaria de Assistência Social. Saliento que a Secretaria de Assistência Social sempre realizou e continuará realizando agendamentos de perícias para o INSS, que todos os usuários que procuram a Secretaria são acolhidos e atendidos e saem com suas perícias agendadas. Nossos servidores da Secretaria realizam esses e outros atendimentos de maneira prática, eficiente e esclarecedora. Saliento também que sempre que nosso público-alvo, que são as famílias em situação de vulnerabilidade social e com parecer técnico, assim como determina a lei de SUAS, que tenham perícias previdenciárias em benefícios assistenciais em outros municípios, sempre é disponibilizado um meio de locomoção para que este usuário possa chegar até a agência e garantir seu atendimento. Gostaria de solicitar aos vereadores desta casa que sempre que vossas senhorias tiverem alguma dúvida, algum interesse ou precisarem de alguma informação,
se dirijam até a Secretaria de Assistência Social, até a mim, secretária desta pasta, para que possam obter as informações corretas, evitando assim mal entendidos a nossa comunidade. Me coloco à inteira disposição para quaisquer esclarecimentos. Sheila Lisiane Pereira Machado, secretária municipal, assistência social, trabalho e habitação. São essas correspondências, presidente. As correspondências ficarão à disposição na Secretaria da Casa. Então passaremos à leitura das proposições do Executivo e do Legislativo com o secretário André Soares. Expediente número 70, projeto de lei número 70, abre crédito especial para cobertura de despesas dos programas abaixo relacionados. Senhor presidente, o presente projeto de lei tem por objetivo solicitar autorização legislativa para abertura de crédito especial para a rubrica orçamentária adequada às despesas de pagamento do convênio 1331/2017 da Secretaria de Desenvolvimento Rural, Pesca e Cooperativismo, onde se busca a aquisição de 215 mudas de árvores frutíferas, 57 sacos de semente de aveia preta, azevém e feijão miúdo, 1.250 sacos de calcário faixa B, 250 sacos de calcário natural, 150 sacos de cloreto de potássio, 10 unidades de controle biológico da lagarta do milho. Os produtos serão distribuídos aos agricultores da agricultura familiar como forma de fomentar a produção agrícola nas comunidades assistidas pelo programa. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei em regime de urgência para apreciação, análise e posterior votação. Mostarda, 19 de abril de 2018. Moisés Batista Pedoni, prefeito municipal. Expediente número 71, projeto de lei número 71 de 2018, abre crédito especial para cobertura de despesas dos programas abaixo relacionados. Senhor presidente, o presente projeto de lei tem por objetivo solicitar autorização legislativa para abertura de crédito especial para a rubrica orçamentária adequada à despesa de pagamento da construção da ponte de acesso ao Rincão do Cristóvão Pereira, tendo em vista que os mesmos não ficaram alocados no orçamento devido à importância desta ponte para o uso da comunidade. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para análise, apreciação e posterior votação em regime de urgência, tendo em vista a necessidade da reestruturação dessa ponte para acesso à localidade do Rincão. Mostarda, 20 de abril, Moisés Batista Pedoni, prefeito municipal. Expediente número 80 de 2018, pedido de providência, autoria do vereador Tony. Seja feita a limpeza nas ruas do Balneário Mostardense. Mostarda, 19 de abril de 2018, assina o vereador Tony. Expediente número 81 de 2018, pedido de providência, autoria do vereador Tony. Seja substituída a lâmpada queimada na rua Manuel Cardoso Vieira, 1114. Expediente número 82 de 2018, pedido de providência, autoria do vereador Adnei Machado. Que o Executivo Municipal providencie a instalação de suporte e iluminação pública na Avenida 6, próximo ao número 576, no Balneário Mostardense. Atendendo o pedido da comunidade que reside no local, pois, segundo relatos, há mais de 5 anos estragou a luminária que existia no local acima e aguarda o conserto da mesma. Ali residem permanentemente famílias e com necessidade de atendimento do pleito para aumento da segurança no local. Expediente número 83 de 2018, autoria do vereador Ednei Machado, pedido de providência que o Executivo Municipal providencie o portalamento da estrada que dá acesso à Praia de São Simão. Há um grande acúmulo de água e buracos no local que teve considerável aumento com a chuva. O objetivo do patrulhamento se deve ao difícil acesso em que a comunidade tem para se deslocar até a sede. Geralmente, o ônibus escolar busca mais de 20 alunos que precisam da estrada em condições para estudarem nas escolas públicas do município. Expediente número 17, 2018, pedido de informação, autoria dos vereadores Tony Araújo, Lazinho Costa, D'Angelo Mota e Adelino Silveira. Os vereadores requerem saber quem é o responsável pelo transporte escolar na solidão. Expediente número 18, pedido de informação, autoria dos vereadores D'Angelo Mota, Adelino Silveira, Tony Araújo e Lazinho Costa. Os vereadores requerem saber quais ônibus do transporte escolar com suas respectivas placas não estão em atividade no município e os motivos pelos quais não estão em atividade. E se estão em conserto, solicitamos cópia dos processos licitatórios. Expediente processo número 19 de 2018, pedido de informação, autoria do vereador D'Angelo Mota.
O vereador requer saber se existe data definida para concessão de aumento real de 1,05% aos servidores do Executivo Municipal, uma vez que tal valor ficou previsto na LOA 2018. Expediente número 20 de 2018, pedido de informação, autoria do vereador D'Angelo Mota, Adelino Silveira, Tony Araújo e Lazinho Costa. Vereadores requerem saber quais linhas de transporte escolar estão terceirizadas no município de Mostardas, cópias dos respectivos processos licitatórios dos contratos com as referidas empresas e em quais localidades estão sendo usadas tais linhas. Expediente processo número 21 de 2018, pedido de informação, autoria do vereador D'Angelo Mota, Adelino Silveira, Tony Araújo e Lazinho Costa. Vereadores requerem saber quantos motoristas concursados e em contrato emergencial e respectivos nomes estão atualmente trabalhando no transporte escolar. Quais destes motoristas fizeram concurso para linhas específicas, ou seja, fora da sede, e se tem algum cedido atuando em uma localidade que não a sua de origem do concurso? Então, essas proposições, presidente. Então, passaremos o espaço destinado aos líderes, com 5 minutos para cada vereador. Por ordem de rodízio, o vereador Géder Silveira, do PTB. Agradece. Vereador Tony Araújo, do PMDB. Agradece. Vereador André Soares, do PP. Agradece. Vereador D'Angelo Mota, do PDT. A palavra, vereador. Senhor presidente, vereador Léo Pereira, toda a mesa diretora, colegas vereadores, funcionários da casa, plateia que está presente na noite de hoje, nossos ouvintes que estão nos ouvindo e nos visualizando pela internet. Né? Senhor presidente, o senhor sabe que as reuniões da Câmara, eu até não sabia, assim, vereador Tony, que elas estão bem famosas e têm uma audiência muito grande. Eu estive numa residência hoje, numa casa, vereador Léo, e tinha uma televisão de 42 polegadas, né, foi ajustada e vê toda segunda-feira vendo a reunião da Câmara lá, nós sentadinhos aqui, levantando, falando. Então, mandar um alô para essa galera da internet que está sempre ligada juntamente conosco, que não vem até aqui, mas nos ouvem, vereador Géder, nos visualizam através do nosso site da Câmara. Senhor presidente, não seria diferente nesse espaço de liderança do partido, do PDT, né, nós queríamos... Primeiramente, agradecer, vereador Adelino, a todos os filiados, simpatizantes do PDT, pela belíssima festa que realizamos aqui na sexta-feira, dia 20, aqui nessa casa. Casa cheia, né, visita dos nossos deputados, uma reunião muito produtiva, né, vereador Adelino? Uma reunião com os nossos deputados, presidente estadual do nosso partido, Pompeu de Matos, Afonso Mota, Ciro Simone, Luciano Pinto e o candidato deputado federal de Capão da Canoa, como é que é o nome? Me fugiu agora. Atilar. Muito bem. Obrigado à plateia. Senhor presidente, reunião produtiva do partido, né? E a gente agradece, vereador Adelino, a todos que se fizeram presente, né? Vereador Adelino também estava presente. Com certeza o vereador Dr. Luiz e doutor Egei não puderam participar conosco, mas né, o nosso povo estava aqui reunido, de muito bom grado. Né, e nós temos uma preocupação, sim, né, no nosso PDT aqui no município de Mostardas, em conclamamos todos os nossos filiados, foi um sucesso. Aí a posse desejável, dizer o Marcelino, que é o nosso presidente provisório da comissão provisória do nosso partido, juntamente com toda a comissão que tomou a sua posse aqui, né? E nós também queremos agradecer o nosso colega, vereador André Soares, pela preocupação que teve na última reunião de citar o nosso partido aqui na tribuna. Né? Já conversamos sobre isso fora daqui, da Câmara. Sei da preocupação do vereador André, conheço o vereador André. Mas a gente sabe que política muitas vezes é assim mesmo, vereador André. O senhor foi presidente de um partido, o senhor sabe das dificuldades que um partido tem, o senhor sabe dos assuntos que um partido tem. E nós falamos muito sobre assuntos políticos, vereador Dr. Luiz, antes da campanha, várias reuniões nós tivemos, muitas coisas foram ditas, e uma vez dita não é esquecida, depois que sai da boca para fora, e às vezes a gente tem que relembrar as coisas e trazer elas à tona. Mas isso não é o momento agora, né? Nós temos em festa, PDT de Mostardas está em festa, vereador, eu digo com toda certeza e com toda convicção, né? Nós temos... juntamente com nossos filiados, com todos os simpatizantes do PDT, nós temos o compromisso
Nós temos um compromisso com o nosso partido de restabelecer suas estruturas, restabelecer o vereador Léo Pereira, e hoje eu ainda brincava com o vereador Léo aqui no calçadão, que ele tem que fechar com chave de ouro e voltar para o PDT, ele que está dizendo, né? Eu que estou falando, ele está dizendo que vai encerrar sua carreira política, e nós já oficializamos hoje o vereador Léo Pereira, quando abri a janela, né, vereador Adelino, que ele possa voltar para o partido dele de coração. O vereador Léo foi um dos nossos esteios, vereador 3 vezes aqui nessa casa, né? Somou muito para o nosso PDT, desde o tempo da vereadora Cecília, Mano Verardi, enfim, foram tantas pessoas que passaram aqui por essa casa, o Salim, doutor Salim, Telmo Gomes, José Luiz Frantes, nosso assessor jurídico aqui da casa, tive o prazer de ser assessor da vereadora Graziella, depois do José Luiz Frantes aqui nessa casa. Então o nosso PDT tem tradição no nosso município, sempre honrando, né, o nosso prefeito Antônio Terra, foi 3 vezes prefeito do nosso município, né, nós temos uma grande satisfação de ter o nosso líder maior do nosso partido, não desprezando ninguém, mas Antônio Terra é um símbolo nosso. Mas só gostaria de agradecer, senhor presidente, dizer que a reunião, como eu já disse, nós temos eleições agora a nível estadual e a nível federal, nós temos os nossos candidatos, o PDT vem com proposta tanto a nível nacional como nível estadual. Temos uma proposta, temos os nossos candidatos, né? E eu já vou talvez oficializar aqui, né, uma coisa que... Para nós, a gente fica na lástima. Eu vou pedir 30 segundos que eu vou concluir, vereador Léo. O deputado Ciro Simone está encerrando a sua carreira como deputado estadual, não irá concorrer mais na última eleição, né? E claro que Mustardas vai sentir com isso, nosso PDT aqui vai sentir muito com isso, né? Mas nós temos novas lideranças, o partido tem que renovar, a gente sabe disso. Ciro Simone tem 8 mandatos, já 6 de deputado estadual, a gente sabe que isso... Né? E ele é médico, tem o seu vereador, doutor Luiz, sabe disso, tem as suas funções. Então a gente agradece ao Ciro por esse tempo que ele esteve conosco. Não vai, concluo em 30 segundos, senhor presidente, não vai abandonar a política, vai estar sempre juntamente conosco, mas tem algumas pretensões que futuramente a gente saberá em seguida. Seria isso nesse espaço, senhor presidente, muito obrigado. Obrigado, vereador D'Ângelo. Então passaremos o espaço destinado ao grande expediente, com 10 minutos a cada vereador. Por ordem, o vereador André Soares, do PP. Agradece. Vereador D'Ângelo Mota, do PDT. Com a palavra, vereador. Bom, senhor presidente, eu sei que quando eu venho na tribuna, as caras já ficam meio feias mesmo, né? Mas eu sou assim, não adianta, vão ter que me aguentar até o dia 31 de dezembro de 2020, com cara bonita, com feia, com biquinho, com risadinha, não adianta. Eu sou assim e acho que não vou dizer que não muda. A gente muda, a gente já viu tantas pessoas mudar, não vai ser o que não muda, né? Mas faz parte, isso é assim mesmo. Mas, senhor presidente, primeiramente eu queria parabenizar o Poder Executivo, né, que nós votamos um projeto de lei, se eu estou equivocado, os colegas podem me ajudar, acho que foi semana passada, né, contratando nossos agentes na Vigilância Sanitária, e eu já tenho visto desde a semana passada, vereador Léo, e hoje eu vi, presenciei o dia todo, agentes comunitários, equipe de saúde, visitando, indo o vereador André Soares no pátio, na casa, pedindo licença, olhando nos fundos, indo em volta da casa. Então a coisa realmente, né, a Vigilância Sanitária do nosso município está de parabéns. Eu comentei com o vereador André Soares hoje à tarde, senhor presidente, e eu recebi uma ligação no sábado do vereador Geder e algumas fotos, mas eu procurei ir lá eu mesmo olhar e presenciar, não duvidando, eu sei que as fotos elas são legítimas, mas poderiam ser coisa de tempos atrás, né, e a gente está aqui cometendo alguns equívocos. Eu fiquei horrorizado, barbarizado, esta é a palavra certa, do depósito de acúmulo de coisas, inclusive com água, lá na nossa antiga granjinha. É um horror de classes velhas quebradas, cadeira, pia velha, geladeira velha de boca para cima com acúmulo de água dentro. Enfim, essas repartições que me fugiu o nome agora do material, que nem nós temos as divisórias da Câmara, aquilo é um acúmulo gigantesco de coisas lá. Então fica o nosso pedido ao Poder Executivo, que dê uma olhadinha, né, que o Poder Executivo está em toda essa campanha do nosso... O mosquito aí está indo nas casas e aquele lugar lá. Mas eu conversei com o vereador André Soares hoje, eu tenho certeza que o Poder Executivo irá dar uma atenção especial ali na granjinha, naquela situação ali que se encontra, né? Eu estive lá, presenciei, eu mesmo vi, recebi uma ligação no sábado e fui até lá e pude presenciar. Agradecer também o Poder Executivo, senhor presidente, nós falamos até com o vereador André, eu não me lembro se eu falei na tribuna aqui na semana passada a questão do lixo, eu acho que eu falei, né? Comentamos com o vereador André Soares
e o Executivo já está solucionando o problema. A gente viu as caçambas, né, trafegando aí, a gente sabe desse acúmulo. É o da ponte, que é um assunto meio polêmico, eu vou deixar porque essa matéria vai ser votada na noite de hoje. Eu tenho alguns questionamentos para fazer para o Poder Executivo e não vou queimar meu tempo agora com essa situação. Dizer, vereador Tony, que a nossa estrada tapa buraco, né? Nós estamos iniciando, acho que foi os colegas, não sei se foi o vereador Ednei, o vereador Gede comentou semana passada aqui na casa. E graças a Deus agora eu acho que vai avante, pelo menos até hoje ainda nós vimos algumas caçambas, vereador Tony, no nosso trecho aqui de Mostardas, que a gente que levava 3 horas e meia, vereador Léo, até Porto Alegre, hoje consegue-se até Viamão fazer quase em 2 horas e meia e não ultrapassando a velocidade, isso, né? Além dos carros, além de toda a questão de logística e estrutura, nós precisamos dessa questão. Nós temos quarta-feira, senhor presidente, nós conseguimos, né, o assessor Gilberto vai também a Brasília, nós conseguimos marcar com o nosso chefe da Casa Civil, Eliseu Padilha, vai estar o deputado Afonso Mota e o deputado Alceu Moreira, para saber, vereador Tony, qual é o processo. O processo, na verdade, já foi feito da nossa estrada. A Assembleia já votou, já autorizou. Pelo que a gente sabe, a informação que a gente tem, foi divulgada pelo próprio deputado estadual do PMDB, doutor Gabriel, né, que esse processo já se encontra em Brasília, já está lá. Então nós queremos saber a quantas andas, vamos trazer uma notícia ou boa ou ruim, não interessa, nós vamos lá. Nós temos essa audiência marcada na quarta-feira às 14 horas. Justamente um dos principais assuntos será, um destes será o assunto da estrada que nos interessa e muito. Nós vamos participar também na quarta tarde, às 16 horas, na bancada gaúcha, a reunião que essa casa já encaminhou, moção de autoria de todos os colegas vereadores aqui da questão do arroz do nosso município, já foi debatido, já foi falado, a gente agradece. Mas o meu principal assunto, senhor presidente, que eu quero usar esse grande expediente, que eu quero falar na noite de hoje, primeiramente agradecer Vossa Excelência, agradecer também ao Poder Executivo, porque não, mas principalmente agradecer ao nosso colega e vereador Géder Silva, que eu sei da sua estreita amizade que tem com a coordenação da Previdência Social, e estão, para nossa felicidade, acho que falamos na semana passada, na segunda-feira, pedimos até que a Casa encaminhasse algum ofício, algum pedido, tanto para o Executivo junto para o Previmóvel, que se deslocasse o município de Mostardas. Nós, na segunda-feira passada, foi um absurdo de gente aqui, não estavam conseguindo, embora o doutor Ednei disse que tinha conseguido marcar algumas perícias pelo 135, e a gente estava com alguma dificuldade. E além dessa dificuldade, as pessoas estavam com aquele problema de transporte que a gente sabe que não tem, e a gente sabe que é um assunto polêmico, porque muitas vezes, num dia só, tem uma perícia em Osório, tem uma em Porto Alegre, tem uma em Viamão, tem uma em São José do Norte, é um carro só. Então o INSS vindo aqui em Mostardas, vereador Géder, pelo menos o serviço burocrático administrativo, ele pode ser resolvido muitas vezes aqui dentro do nosso município. Para nossa surpresa, né, hoje estavam aí, não sei se é hoje ou amanhã, foi só hoje, dia 23, estavam aqui hoje atendendo no centro comunitário. Então a gente quer parabenizar o Poder Executivo, juntamente nessa parceria aí que já teve alguns anos, ele foi interrompido, é bem verdade, mas a gente sabe que as perícias médicas não são feitas. Consigo uma parte, tipo, vereador, só trava o meu relógio, por gentileza. Obrigado, vereador, pela parte. Hoje estive conversando até com a secretária de assistência, foi uma pauta lá do Executivo Municipal. O que está acontecendo hoje? A Previdência Social, ela é demandada aqui por Florianópolis, que é o que rege aqui o Florianópolis, Canoas, e que rege todo o litoral norte. O que está acontecendo? O governo federal cortou todos os subsídios, inclusive de diárias, dos servidores, para eles atuarem nos pequenos municípios. O que acontece? Dois funcionários, sabendo a demanda, sabendo da... Nosso pessoal fica distante de 200 quilômetros aqui, tanto Rio Grande, tanto Osório. Eles vieram com um veículo deles. Então quero parabenizar o Jefferson e outro colega que estão fazendo o trabalho aqui. O vereador vieram com veículos próprios para atender essa demanda aqui. Só para deixar bem claro. Obrigado pela parte, presidente. Vereador Danjo, obrigado. Que agradeço, vereador Géder. Na verdade, eu sempre tive uma curiosidade, vereador Géder, para saber, depois não precisa nem me responder agora, se é depois, talvez o senhor venha até falar depois sobre este assunto. O Previmóvel, às vezes, eu vi assim, alguns funcionários de Osório, que a gente conhece, que sabe que é de Osório, às vezes até acho que vem de própria Canoas, eu acho que não tem funcionários assim determinados, uma certa localidade, para vir aqui. Né? Mas a gente agradece aí, principalmente os esforços. Isso, vereador Géder, nós falamos aqui, quando nós falamos, o senhor lembra muito bem, que nós não é que não fomos achacalhar, eu não sei nem dizer a palavra certa, né?
Mas eu acho que muitas pessoas hoje têm saudade da Dilma. Né? Tem saudade da Dilma. Nós tínhamos várias coisas no governo da Dilma que hoje nós não temos. E eu digo isso com toda tranquilidade, não tem problema nenhum. Eu sempre defendi essa bandeira, que me chamem do que quiserem. Digam o que quiserem. Se alguém tem um conta pronto quer vir aqui dizer que eu estou errado, não tem problema nenhum. Mas isso é umas metas, né, que procuram ser atingidas e não me interessa o governo de quem seja. Nós temos que falar independente, seja PDT, seja PMDB, seja PP, seja PDPP, que nem diz o doutor Luiz, seja, não interessa. Tem que falar, tem que cobrar. Quando melhora, vamos dar os parabéns, mas quando piora, nós temos que vir aqui e deixar registrado essas questões. Né, senhor presidente? Dizer também, vereador Geder, que eu não acompanhei, mas eu quero agradecer pelo convite, eu vi a chegada aqui, parabenizar os festeiros da Festa do Divino Espírito Santo, vereador Léo, que nesse final de semana começaram a cavalgada lá pelos Teixeiras, vereador Adelino. Teve um almoço nos Teixeiras, teve um café lá na casa da mãe da dona Janizaca, né? Como sempre diz costume, a Festa do Divino, o vereador Geder é muito envolvido, né? A Festa do Divino, a Festa de São Luís aqui no município de Mostarda, sempre tem essa tradição, né, vereador Geder? Que há muito tempo, às vezes, não é todo festeiro, isso eu acho que depende de festeiro, tem essa tradição de ir até o interior, muito bonito, parabéns aos festeiros, parabéns a toda a comissão que estava ali, de cavaleiros, enfim, os festeiros tudo junto, muito bonito, eu gostaria de deixar registrado nesta noite de hoje. Falar também, senhor presidente, que a gente sabe da situação das demandas, e é muita demanda, é verdade, que tem um acúmulo de demandas no nosso município, quando chove bate o terror. E não adianta dizer, porque isso sempre foi, sempre foi. Agora, eu estou preocupado, senhor presidente, a gente sabe que o interior não tem o que fazer, não tem o que fazer, a gente sabe, reclama, pede, estão puxando muito arroz, a estrada do Mini Pontal está horrível, o ônibus escolar não foi hoje, e não tem como ir, não tem o que fazer, não tem como passar uma patrulha no meio do barro, pessoal de trator nas estradas, tudo isso a gente entende. Agora eu gostaria de pedir à bancada, aos apoiadores do governo, gente, vamos dar uma olhadinha nesses buraqueiros que estão dentro do município de Mostarda, o que está acontecendo, não tem gente para trabalhar? Não sei se é muita carta de tarde que jogam assim, talvez não tenha muito tempo de arrumar as ruas assim na estrada, né? Diz que até o chefão mete uma cartinha de vez em quando também. Ele gosta de um baralhozinho e está lá, às vezes, dando risada e metendo. Acho que trago não bebe porque é horário de serviço. Eu não acredito que vou meter trago. Porque tem uns que gostam de meter carta com trago, mas lá não, acho que é só carteado. E aí os buracos ficam aí. Não, não adianta fazer cara feia. Para mim, cara feia e um perdidoce é a mesma coisa. Tem que falar. Como é que antigamente falava na buraqueira? Como é que antigamente tinha buraco? Agora não tem mais buraco? Tem que falar sim, e tem que arrumar, vereador Geder. Tem que arrumar os buracos, tem que ir nas ruas sim, tem que patrolar a Vila Norte, de preferência que bote saibro na Vila Norte, que foi prometido. Tem que tapar os buraquinhos sim, como é que não tem? Aí querem fazer beicinho? Por mim, pode fazer beicinho e me dar um perdidoce, é a mesma coisa. A mesma coisa. Querem que traga foto semana que vem? Vamos trazer foto semana que vem. Vamos trazer foto semana que vem, vereador Adelino. Não vamos nem falar nas estradas do interior. Vamos ficar quietinho. Agora a buraqueira que está aí na cidade, vamos dar uma olhadinha, gente. Vamos pedir para o prefeito, encarecidamente, eu fui criticado, que só falo na faculdade do prefeito agora, mas não vou falar. Agora eu vou mostrar, não vou falar mais nada, chega de falar, não adianta falar, né? E eu não estou nem criticando, tomara que tenha bom esse, que seja um ótimo advogado, que venha para o município de Mostarda trabalhar ainda, porque é preciso. Se está em Porto Alegre, passa um WhatsApp, um sei lá o quê, e ó, vão tapar os buracos na avenida, gente. Vamos dar uma ajeitada. Nós vamos cobrar. Eu todos os dias, agora a partir de segunda-feira, vereador Léo, concluo em 30 segundos. Vou pedir encarecidamente aos membros do governo. Se não surgir efeito, nós vamos protocolar a partir de agora. Semana que vem, vereador, todos os dias. Nós vamos achar todos os buracos, vamos contar um por um e vamos fazer um pedido de providência para cada um desses buracos. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador D'Ângelo. Vereador Ednei Machado, do PDT. Cedeu seu espaço ao vereador André Soares. Presidente, colegas vereadores, plateia que nos acompanha. Primeiro quero voltar a falar, vereador Ednei, doutor Luiz. Eu disse na minha fala que semana passada que eu ia me arrepender, já me arrependi 30 segundos depois, né? Porque já houve na hora, uma tentativa de me jogar contra o vereador doutor Ednei. Na hora, 30 segundos depois.
Mas eu falei de coração tranquilo e falei o que eu achava que devia falar. Mas enfim, quando não se quer escutar, não adianta falar. Infelizmente, essa é a conclusão. Agora, eu queria, sobre essa última fala aqui do vereador D'Ângelo, eu queria dizer o seguinte, nós nunca aqui na Câmara, nenhum dos vereadores do governo, eu não me lembro, nunca reclamamos aqui de qualquer tipo de cobrança. Assim como o prefeito não reclama também. O prefeito está aberto, está ali nas redes sociais, ele se comunica com as pessoas, ele recebe as críticas, ele já encaminha os pedidos, ele já tenta resolver, se não dá, naquela semana depois resolve, e assim vai. E semana passada o prefeito mesmo colocou que segunda-feira iria começar o patrulhamento das ruas da cidade. E começou hoje. Começou hoje. A Luísa Araújo foi patrulhada, uma outra rua paralela foi patrulhada, enfim. Agora, estar em todos os lugares só conhece uma pessoa, Deus. Deus. Nós não nos preocupamos com a crítica, desde que ela seja construtiva. Nós queremos a crítica construtiva, porque nos ajuda a visualizar as coisas. Embora, se tem uma percepção muito boa, se tem uma percepção, eu deveria reclamar, né, também, mas tudo bem, tem uma percepção muito boa do que acontece. Mas nem tudo, às vezes, se consegue. Quanto à cobrança de buracos na cidade, coisa e tal, eu, aqui no governo passado, sempre disse, enquanto tiver a rede esgoto velha, vai ter buraco na cidade. Agora, o que eu cobrava aqui era a omissão, a falta de resposta. Em vez de marcar um prazo, dizer, eu vou estar lá tal dia, eu vou começar a fazer tal dia, chamavam nós de vagabundo, de não tem o que fazer, vereador só atrapalha, vereador ganha não sei quantos mil de diária. Era só esse os assuntos. Só esse. Não tinha outro tipo de assunto. Todas as possibilidades que o ex-prefeito tinha, era isso que ele falava, vereador Jeter. Era isso que ele falava. Que tem problemas, nós sabemos que tem problemas. Agora os problemas são enfrentados da maneira que é possível enfrentá-los. Da maneira que é possível enfrentá-los. Nós não vamos atropelar os processos, não vamos fazer de conta que as coisas não têm que ser, as regras não precisam ser cumpridas, porque isso não é do nosso feitio. Não é? Agora, achar que as coisas vão mudar da noite para o dia, não vai mudar. Não vai mudar. Infelizmente, o governo passado fez um desarranjo administrativo no município de Mostardas que vai demorar muitos anos para ser consertado. Muitos anos. Não vai ser nesse governo. Não vai ser no próximo. Pode ser o vereador D'Ângelo, prefeito. Não vai conseguir consertar nos próximos 4 anos. Vai demorar muito tempo. Tal foi o desarranjo administrativo. Mas eu não tenho problema nenhum em vir aqui, nenhum, vereador Jeder, porque não vai ser qualquer tipo de conversa desvirtuada, qualquer tipo de conversa tratada de uma maneira que não deve ser tratada, que vai me tirar dessa postura, doutor Luiz, que eu entendo que é a correta para o momento. Não vai? Aproveitar esses 5 minutos aí, porque eu até não ia falar, agradeço aqui o vereador doutor Ednei, que me cedeu o espaço. A mesma coisa serve para a questão da história da ponte do Rincão. A mesma coisa serve. Eu estava comentando, o presidente Léo estava ali na rua, nós estávamos conversando com 2 cidadãos ali. Aí me perguntaram, a ponte do Rincão vão fazer de madeira? Vão fazer não sei o quê? Eu disse, não, vão fazer de junco. Colocar umas travessas de junco lá e botar um caico para as pessoas cruzar.
Eu cheguei de Porto Alegre final de semana, sábado, domingo, e eu peguei o carro e fui lá ver. Porque me disseram, tá passando água por cima, tá não sei o que, que tem. As pessoas acham que falar as coisas, acham que conversar fiado, acho que isso resolve, não resolve nada, só atrapalha, vereador Lozinho. Numa situação daquela, se passa um milímetro de água por cima, leva tudo embora. Está lá, o desvio feito, passando. Quando a safra. Ah, não é por cima da ponte? Não, não é, mas está passando. O projeto está aqui, vão ser votados hoje. E é só o projeto, não é o... Sei que já tem vereador preocupado que vão gastar não sei o que de areia. É o projeto, é o projeto. É o projeto, não é aquele valor ali, que ele vai para a licitação, pode dar bem menos que aquilo ali. Ah, mas a ponte, não sei o que, cedeu em janeiro. Está bem rápido até, hein? 3 meses, está bem rápido para poder público. A não ser que faça tipo bicho. Vá lá e vão meter que não dá nada, né, vereador Jeter? Os não dá nada começou a chegar já aí. Começou a chegar as multas. Começou a chegar as pauladas. Aí não adianta depois reclamar. Está muito difícil. E eu uma vez aqui me arrependo profundamente. Falei uma coisa para a vereadora Cecília. Talvez acho nos meus primeiros 30 dias de mandato. E me arrependi e depois pedi desculpa para ela. Porque ela disse uma coisa que eu até vou repetir agora. Está muito difícil fazer política em Mussardos. Os interesses pessoais estão muito acima dos interesses públicos. De uma parcela da comunidade. De uma parcela da comunidade. Está muito acima. As pessoas estão achando que o seu problema é, pior, é mais importante que o do outro. Estão achando que tem que resolver primeiro o meu, para depois o outro. É muita gente dando opinião sem nem sequer levantar o telefone. Não precisa ligar para alguém político. Liga para um servidor do município e pergunta, olha aqui, ô fulano da engenharia, aí, como é que está o projeto? Não, já sai falando que está atrasado, que não fizeram nada, que não sei o quê, que vai ter rodeio, que não vai ter, que o rodeio não vai sair, porque não tem ponte, porque isso, porque aquele outro. Mas buscar informação de verdade não quer. Quer é Ibope no Facebook. Aí dá 3, 4 curtidas e depois não sabe por quê. Ou de certo, estão pagando até, patrocinando, vereador Adilino. Porque dá para o cara pagar lá para ter as curtidas no Facebook. Dá para o cara pagar para ter as curtidas no Facebook. Né? Mas é muito fácil falar. Muito fácil falar. Principalmente para quem não tem noção nenhuma. Nunca sentou numa cadeira e teve a caneta que decide na mão. E não estou nem falando do prefeito. Não tô, que até são pouquíssimas as pessoas que tiveram a oportunidade de ser prefeito em Mussardos. Se repetiu muitas vezes. Mas nunca, vereador Lazinho, teve lá numa Secretaria de Obras. Nunca teve numa Secretaria de Agricultura. Nunca teve coordenando as máquinas. Nunca teve que definir prioridade. E até por falar nisso, né? A gente é cobrado algumas vezes. Ah, que falam tanto no cronograma. É só olhar, já que gosto tanto de Facebook, é só olhar as redes sociais que está lá toda semana. Essa semana vai ser feito mina, caieira, não sei o quê. Semana que vem vai ser feito a cidade, não sei o quê, não sei o quê. Semana que passa, na outra semana vai ser feito Aguapé, lá, lá, lá. É só olhar e depois conferir. E se não for, por eventualidade, só quem já trabalhou na Secretaria de Obras, vereador Lazinho, vereador Adelino, vereador Gede, vereador Tony, que sabe o que é. Que sabe o que é. Nunca existiu o cronograma, porque a Secretaria de Obras não tem como muitos planejar. Ela apaga incêndio todos os dias. E mesmo assim, os guris estão conseguindo cumprir com o que estão divulgando. Então não tem problema. Eu estou concluindo, presidente. Estou concluindo para dizer o seguinte, não tem problema. Quem não quer crítica não se envolve em serviço público. Fica em casa sentado. Não tem problema. Agora, que seja, e eu não estou dizendo que não são, que sejam, né, críticas com informação, que não se levante a bola para cima e dê um balão e sabe-se lá onde é que vai cair.
Eu critiquei muito aqui o governo passado, mas eu sempre tinha um embasamento para criticar. Sempre. Inclusive, algumas das minhas críticas viraram CPI, inclusive. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador André. Então, passaremos o espaço destinado à matéria em pauta. Presidente, nós temos na pauta os expedientes 70 e 71, projetos de lei 70 e 71 de autoria do Poder Executivo. Expedientes 80, 81, pedidos de providência do vereador Tony. Expedientes número 82 e 83, pedidos de providência do vereador Ednei. Expedientes 17, 18, pedidos de informação dos vereadores D'Ângelo, Adelino, Tony e Lazinho. Expediente número 19, pedido de informação do vereador D'Ângelo. Expediente número 20, pedido de informação do vereador D'Ângelo, Adelino, Lazinho e Tony. Expediente número 21, pedido de informação de autoria do vereador D'Ângelo, Adelino, Tony e Lazinho. É essa a matéria em pauta, presidente. Então passaremos o espaço destinado à discussão da pauta com 10 minutos a cada vereador. Vereador André Soares, com a palavra. Presidente, eu uso esse espaço apenas para pedir urgência, então, como está na mensagem, nós já conversamos nas comissões hoje à tarde, dos dois expedientes do Poder Executivo que se encontram na casa, que é o projeto de lei 70 e 71. O primeiro trata de um recurso da consulta popular, que veio para aquisição de mudas, enfim, adubos e até fertilizantes, se não estou enganado, para os agricultores familiares, né, um recurso da consulta popular que tem prazo para ser gasto, vereador Adelino. E o segundo, que é o 71, que é o projeto que autoriza a abertura de uma rubrica específica para a reestruturação lá da ponte do Rincão, que precisa ser aberto para que amanhã, caso seja aprovado aqui, eu tenho certeza que vai ser, os vereadores já conversamos à tarde, como eu disse, para que amanhã já possa a lei ser promulgada e disparar o processo de licitação para a contratação da empresa que irá fazer o serviço. Aproveitando o gancho, vereador Adelino, só para que... Para ver como não é simples assim. Eu tenho um ditado que depois quem quiser saber que a coisa mais simples que tem a gente faz dormindo. Mas eu não posso dizer aqui. Para ver como não é simples. Nós votamos aqui, até o vereador Adelino me lembrou hoje à tarde. Nós votamos aqui umas 3-4 sessões atrás, acho que umas 4 sessões atrás, um projeto para autorizar o Poder Executivo a ter uma rubrica orçamentária para contratar uma empresa para fazer o projeto. Agora nós estamos votando aqui outro projeto para abrir a rubrica para ter o valor orçado, porque pode dar menos, a mais não pode dar, tem que dar menos, porque esse aqui é um valor referencial, para autorizar o executivo a fazer nova licitação para a empresa que vai fazer a obra. E para quem não sabe, eu acho que os vereadores todos sabem, mas é bom que tem pessoas na plateia que talvez não saibam, as empresas que participaram da licitação para fazer o projeto, não podem participar da obra. É fácil, né? É barbado. E aí o troço tem que ser assim, uma semana tem que estar tudo resolvido. Mas é só a título de esclarecimento, não para os vereadores, que eu tenho certeza que todos sabem, mas é para as pessoas que estão em casa nos assistindo e os que estão aqui na plateia. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador. Continua a discussão da pauta. Vereador D'Ângelo Mota, com a palavra. Senhor presidente, bom, a gente até nem sabe o que fala, mas eu vou falar sobre a pauta de hoje. Causa muita estranheza algumas posições e algumas falas aqui nessa tribuna, inclusive desse projeto aqui que nós vamos votar na noite de hoje, que nós vamos votar.
com algumas dúvidas, e eu recebi uma aula do vereador André Soares aqui hoje, né, dizendo, e a gente, claro, ele mesmo já tinha falado, e a gente sabe, que essa empresa que fez esse projeto, ela não vai participar, e eu nem vou falar o que eu vou falar durante a obra. Vocês têm certeza que essa obra aqui vai ter muito o que falar aqui na Câmara. Ninguém está falando nada de mais nem de menos, né? Mas nós vamos acampar lá, e nós vamos estar bem lá por perto, lá, e vai ter muita coisa que nós vamos ter que falar aqui dessa obra. Não estou falando nada de irregularidade. Tá? Eu tenho algumas dúvidas, e não tenho vergonha nenhuma de dizer, que é um projeto, eu sei que talvez não vai ser usado o que está aqui, mas eu tenho uma dúvida daqui um pouco de aterro com areia, que vai dar 2.668, o transporte dessa areia, que vai dar 4.800 e pouco, daqui a pouco essa areia vai ser comprada aqui, não vai se pagar transporte. Mas e mais transporte de uma reta escavadeira para essa areia? Mas você sabe o que me chama a atenção, senhor presidente? Eu vou lhe falar agora, eu vou ter que fazer uma lembrança lá do quarto distrito, do quarto distrito da Solidão. Da areia, bendita areia, que deu o maior problema, que inclusive teve até uma CPI, eu acho que, não sei se eu estou equivocado, não sei se o vereador André Soares era vereador, acho que não era um vereador, Léo era vereador. Da bendita da areia. Aquela obra lá, aquela areia deu pano para manga, vereador Gerson. Tá, presidente, eu gostaria de uma parte, vereador D'Angelo, se me consegue. Com certeza, vereador, fica à vontade. Primeiro, vereador D'Angelo, a CPI aconteceu, todos os envolvidos foram inocentados, a não ser a empresa, que inclusive foi, pagou. E esse assunto não está na pauta, presidente. Está na pauta é a Ponte do Rincão. Então, eu não sei mais o que eu posso falar. Não posso falar da compra dessa areia, do valor dessa areia. Vamos trabalhar dentro. Não, mas eu estou trabalhando, vereador. Só que o cara não pode falar. E, infelizmente, aqui na casa vai ter que se falar agora o que querem se ouvir. Não se pode mais falar, vereador Tony. Não se pode comparar. Eu acho estranho. Eu acho um valor exagerado. Eu não posso. Mas então vou vir nas explicações pessoais e vou ter que falar. Se eu não posso falar agora, eu não posso fazer uma comparação de areia. Eu não posso fiscalizar e vou ter que fiscalizar, porque daqui a pouco vai acontecer o que aconteceu daquela vez. Quem me disse que nessa obra não pode acontecer o que aconteceu naquela vez? Que essa firma que vai fazer essa ponte lá do Rincão não pode pegar uma areia que é do município e cobrar do município? Quem é que garante isso aqui para nós? Não, se tem alguém que garante aqui, eu fico quieto e não falo mais nada. Podemos falar ou não podemos falar? Podemos questionar o que não se entende ou não podemos questionar? Não se pode comparar? Não se pode ter comparação com as coisas? Assim fica difícil, fica muito difícil. Fica muito difícil. Mas como eu já disse, isso aqui vai ser aprovado hoje, nós vamos ter, e na verdade não vamos ter trabalho nenhum. Porque se o vereador, ele é pago para ir 10 vezes, 20 vezes lá na Ponte do Rincão e ver como é que está a obra. Eu sempre disse isso e digo aqui, não é demagogia, digo em rádio, digo em qualquer lugar. Acho que o salário do vereador para o município de Mustares, ele é muito bom. Muito bom. Mas para que é isso? É para fiscalizar. E por que nós não vamos poder ir lá fiscalizar essa obra? E é óbvio, eu entendi muito bem quando Vossa Excelência veio aqui, essa obra, o projeto dela está avaliado em 80.230,50. Pode não acontecer. Pode ficar em 40, pode ficar em 60, pode ficar em 35, pode ficar em 70. Mas quem me garante que esse tipo de coisa não pode acontecer? E por que eu não posso falar que pode acontecer? E por que eu não posso falar que nós, como vereadores, temos o compromisso de fiscalizar? Não estamos aqui nem falando de prefeito, não estamos aqui nem falando de secretário, não estamos aqui jogando para ninguém. E o senhor, quando me interpelou, o senhor foi muito bem quando falou. Da prefeitura não foi ninguém condenar, não. Foi a própria firma que fez tudo, que pegou a areia que era do município, que cobrou da areia. E depois eu vou dizer o que, que deu isso aí, o que, que foi falado, porque foi muito falado sobre isso. Então é esse tipo de coisa, vereador André Soares, que a gente tem que debater. Claro que todo mundo quer a Ponte do Rincão, quer que não sabe o que todo mundo quer. Agora se cobra do jeito, se cobra do outro, se não sabem como estão cobrando, se não sabem como estão falando, é óbvio, eu vou lhe ser bem sincero, eu não tenho experiência nenhuma. O vereador Lazinho foi secretário de obras, vereador Adelino trabalhou na obras, o vereador Tony, como Vossa Excelência aqui acabou de falar. É óbvio que para nós esse primeiro momento fala em 80 mil, e nós já colocamos a situação e já falamos que podem não gastar os 80 mil. Mas é um valor assim que a gente fica naquela hora, 80 mil. Dá aquele âmbito. A ponte está lá, não vai ser tirada aquela ponte, pelo que a gente ouviu, pelo menos que está aqui no projeto. Vai ser claro que tem que ter várias adequações. O projeto, pelo que a gente viu, como eu disse, eu não sou engenheiro, não entendo. Mas é um projeto, né, um projeto que vai sanar, vai trazer uma solução para aquela comunidade. Né?
um projeto que talvez a gente sabe que possa demorar. Esse processo de licitação, talvez o vereador André Soares até pode dizer para nós depois, eu não sei se está aqui, se tem, se está, eu até já vou pedir desculpa ao vereador. Quando foi iniciado esse processo, a gente sabe que na prefeitura vai para a licitação, né, participaram as firmas dessa licitação, isso deve estar em torno de um mês. Não tem como ter processo de licitação se não tem nem a lei aprovada. Como é que vai fazer não, o processo sem ter? O senhor não me entendeu, vereador André. Eu estou lhe perguntando deste projeto aqui que foi feito, a firma que fez não, este projeto. Projeto é da construção da ponte. Pois é isso que eu estou falando. Votamos há 4 semanas atrás, o vereador Adilino mesmo falou. Eu estou lhe perguntando, se o senhor não pode me responder, o senhor não responde, não tem problema nenhum, pode ficar tranquilo, fique à vontade. Às vezes eu me esqueço das coisas, às vezes eu sou meio esquecido, não vejo problema. Não, o senhor me respeite porque eu estou no meu espaço, senhor presidente, por gentileza. Por gentileza, o vereador André Soares respeita que eu estou no meu espaço. Se ele quiser vir no dele depois, pode rebater, pode falar o que ele quiser. Vamos tomar o respeito. Vereadores, vamos com calma. Não, presidente, eu estou calmo. Não tem eu calmo. Vamos discutir o problema. Eu estou no meu espaço. Obrigado. Eu estou no meu espaço. Senhor presidente, eu quero falar de alguns pedidos que nós... Que agora não pode falar, né? Fica difícil, a gente não pode dizer, a gente não pode perguntar, tudo é ofensa, tudo fica babo, fica o babo. Então... A questão do transporte escolar, senhor presidente, é a mesma questão. Não tem problema, eu não sei por que, que tem esse tipo de problema, gente. Eu não sei por que, que tem esse tipo de problema. Eu vou pedir para a minha assessoria que guarde bem aquele ofício que veio da Secretaria da Educação. Guarde bem, porque eu vou precisar falar nele depois, algumas vezes, depois que vir esses pedidos para cá. Nós não estamos duvidando de ninguém aqui, vereador Soares, e nem jogando em xeque. Não, eu que estou lhe dizendo, Que nós pode ser, senhor, fique à vontade. Nós não, também, não tem problema, fique à vontade, a casa é sua. Nós não estamos duvidando de ninguém, senhor presidente, nem estamos colocando as coisas em xeque das pessoas. Mas algumas comparações são necessárias de nós fazer. Claro que são necessárias de nós fazer. A questão do transporte escolar, senhor presidente... Nós temos algumas linhas que foram terceirizadas no nosso município, a gente sabe disso, a gente ouve falar, né, que foram terceirizadas algumas. E a gente gostaria de saber quais as linhas do município que hoje, na atualidade, estão terceirizadas. Né? Todo o processo licitatório, contrato dessas firmas, qual o horário em que faz... Pelo que a gente sabe, tem linhas que foram terceirizadas o ônibus e atua o motorista da prefeitura. Então, essas questões que a gente tem dúvida, a gente quer tirar. E já foi falado aqui semana passada, que tem motoristas de outras localidades, que são concursos específicos para aquela localidade e estão em outras localidades. Então, nós queremos saber. É esse o nosso pedido. E é isso que nós queremos saber, até para não cometer injustiça com ninguém, senhor presidente. Para não cometer injustiça com ninguém, para que ninguém fique brabinho à toa, parece que essas coisas não aconteçam e que a gente possa vir aqui falar que realmente está acontecendo e o que realmente é. Como eu já disse, eu vou voltar nas explicações pessoais, porque eu tenho alguns assuntos que para mim seria até pertinente para o momento, mas para não dar esses problemas aí que estão acontecendo, eu até vou ficar na minha, que nem dizem, né? E vou voltar nas explicações pessoais aí sim. Aí eu vou poder falar algumas coisinhas a mais, que para mim, como eu já disse, são referentes a esses pedidos que estão na pauta, do mais dizer que vou me somar aos pedidos de urgência na noite de hoje, sem problema nenhum. Né? Vamos votar a favor, sim, com certeza, esses projetos serão votados na noite de hoje. Seria isso, senhor presidente, muito obrigado. Continua a discussão da pauta. Vereador Adilino Silveira, com a palavra. Presidente, colegas vereadores, plateia que nos assiste, uma boa noite. Presidente, só para fim de colaborar, hoje à tarde que eu quis me referir aqui, uma parte que fala em reaterros de areia. Mas mais aqui embaixo eu achei aqui, para reaterro com areia, transporte de areia, claro que não tem brita, eu acho, mas essas coisas assim que a gente vai perguntando para se informar. Saibro tem? Está faltando essa parte aqui. Como eu queria saber do tal reaterro de areia, custa R$14.586. Não vai ser por isso que eu vou deixar de votar a favor, que aquele povo precisa. E é uma... Não só eles, como todos nós precisamos daquela ponte.
E só a termos de esclarecimento, antes que depois venha para cá toda aquela novela de novo, dos tempos antigos. Mas, com certeza, o meu voto vai estar a favor. Então, só que eu quero esclarecer, seria essa parte aqui, de reaterro. Reaterro, que eu entendo, seria aterro comprado, sei lá, aterro de beira de estrada, de algum canal, um esgoto que foi cavado. Poderia até, de repente, economizar nisso aí, mas não sei. Vamos se informar melhor? Obrigado, presidente. Obrigado, vereador. Continua a discussão da pauta. Vereador Tony, com 10 minutos. Presidente Léo, colegas vereadores, a plateia que nos acompanha nessa noite, especial está nos visitando nosso amigo Vando, lá da Subaixada, que tu venha mais vezes aqui, Vando, e que possa participar das nossas reuniões, a toda a comunidade, que, como diz o vereador D'Angelo, escutam toda segunda-feira a nossa reunião. Bom, a gente, com certeza, conforme alguns os colegas falaram aqui, ninguém vai votar contra. A gente sabe que foi feito o estudo, aproximado, é um teto que vai ser gastado, não vai ser, provavelmente vai ser licitação, é disso aí para baixo, foi explicado. Mas eu também tenho, claro que vai ser licitado. Eu tenho algumas dúvidas aqui. Tenho dúvidas. Reaterro com areia. Transporte da areia. Eu sou meio leigo, mas quando, no meu entendimento, quando tu compra areia, o transporte é junto. No meu entendimento. Transporte, se eu compro uma caçamba de areia, por exemplo, eu compro, o valor da caçamba é X. E aí não tem mais, de repente, alguma coisa que eu não saiba, né? Porque, que nem diz o vereador D'Angelo, somos leigos nessa parte. Tenho várias dúvidas aqui, mas vamos deixar que seja feita a licitação, mas não é porque que nós vamos votar aqui, e com certeza eu vou fiscalizar também, não é porque nós vamos votar aqui que nós vamos ficar de mãos atadas, quietinho. Vamos nos informar o real de cada coisa, preço. E vamos estar em cima lá sim. Vamos estar em cima dessas obras. E nós já tivemos casos que o vereador D'Angelo falou aqui, do que aconteceu. Não importa quem foi culpado, pode ter erro de ambas as partes, a gente não sabe. Hoje em dia não dá para confiar em mais ninguém. Não dá, vereador Léo. Então a gente tem, é a função nossa, é dinheiro público. E vamos fiscalizar. Se tiver errado, nós vamos até o final. Ou eu estou errado? Que isso aí não é função do vereador, vereador Adelino. Eu estou errado? Não. Tenho muitas dúvidas. Mas, não vai ser o vereador Tony que vai trancar isso aqui. Não vai ser. Eu não vou me aprofundar nisso aqui, porque para não ficar repetitivo, muito repetitivo, que isso aqui
Daqui para frente vai ter, nós vamos discutir muito isso aqui. E se não houver nada, que bom, temos que ficar aí feliz. Que quanto mais baixar na licitação, a firma que fizer mais barato, e que faça um serviço de qualidade, isso é bom para todos nós, contribuinte, vereador Léo. Mas que nós vamos ficar em cima, nós vamos. Vamos ficar em cima. Eu, vereador, peço que encoste a porta, alguma coisa, até o raciocínio está... Às vezes está falando aqui, o raciocínio da gente não... Obrigado, presidente. Obrigado. Um dos meus pedidos está na pauta de providência. Vem reforçar. Que seja feita a limpeza das ruas do Balneário Mostardense. Eu estive visitando mais uma vez essa semana e tem uma parte lá que está uma sujeira. Eu sempre falo aqui, vereador Adelino, que às vezes a comunidade também tem que se conscientizar. Mas agora está em cronograma que vão estar tal, que o prefeito disse que vai estar em tal lugar, mas geralmente 80% não dá certo. Então, meu pedido, que o presidente, que o presidente faz parte da base, leve isso aqui com carinho, que os moradores do Balneário Mostardense merecem. Atenção, eu sempre bato aqui que eles merecem e merecem mesmo. Um pedido do vereador Ednei aqui, para patrolar, né, a estrada da Praia de São Simão. Boa, vereador. É isso aí. É a função nossa. É fazer pedido. Aí, o vereador faz o pedido de providência, está fazendo politicagem. Não é politicagem. Está fazendo o seu trabalho. É o trabalho do vereador. Assim como esse meu pedido para substituição da lâmpada queimada. E hoje eu fiz só um de lâmpada. Diferente, né, da última, meu pedido de lâmpada, que foi muito. E tem mais. Então que o executivo olhe com bons olhos. Eu tenho outros assuntos para falar, de coisas que estão deixando a desejar, mas pauta é pauta. Não pode sair da pauta, eu vou falar só o que está na pauta. E nossos pedidos, informação meu, do vereador Adelino, vereador D'Angelo, vereador Lazinho, são dúvidas que nós temos. Quais ônibus de transporte escolar com suas respectivas placas não estão em atividades no município e os motivos pelos quais não estão em atividade? E se estão em conserto, solicitamos cópia desse processo licitatório. Simples. Temos dúvidas? Temos. A comunidade tem dúvida? Tem. E é isso aí, vamos fazer. Tem vários aqui. Não vou repetir. O vereador D'Angelo já falou na pauta, é o mesmo pedido meu. Então, que o executivo responda com o mais breve possível, com grande brevidade, que eu acho que isso daí, eu sempre falo, quanto mais transparência, mais ação nos pedidos de providência, quem ganha é todos nós. Obrigado. Obrigado, vereador. Continua a discussão da pauta. Vereador Ednei, PDT. Senhor presidente, colegas vereadores, meu boa noite, a comunidade que está aqui no plenário e nas suas residências. Eu quero dizer que a minha preocupação aqui hoje, presidente, é com a comunidade do Rincão do Cristóvão Pereira. Nós estamos acompanhando a preocupação nas redes sociais da comunidade e hoje, graças ao desvio que foi feito, a comunidade tem acesso. Mas o desvio ele é provisório e nós precisamos sim acelerar este processo aqui na Câmara de Vereadores para que essa licitação ande, né? Essa licitação chegue ao seu termo e nós possamos contratar, o executivo possa contratar uma empresa que execute esta obra, vereador D'Angelo. E eu sou parceiro com Vossa Excelência para fiscalizarmos a execução. Nós não temos, como os demais colegas também, isso que está aqui hoje sendo votado é um projeto, não é o que na prática, poderá ser usado ou não. E sim, a nossa função, a nossa missão, como em todas as obras, não só na Ponte do Rincão, todas as obras. Ponte do Rincão está orçada em torno de 80 mil reais. Dá acesso a uma comunidade para escoar a produção
e dar acesso aos moradores com transporte escolar e transporte coletivo. Nós temos aqui na praça um banheiro por 200 e poucos mil reais. E eu me lembro que eu fiz um pedido de informação, acho que foi o ano passado, não sei se, acho que não veio a resposta, vou reiterar. Porque realmente, aquela obra ali da praça, 200 e poucos mil reais, nós temos que saber se é só aquilo ali ou se vai ter mais coisas. É 3 vezes mais. Vereador, vamos cuidar da pauta. Sim, estou na pauta. Então, me preocupa, sim, em nome da comunidade do Rincão, a questão da agilidade deste processo. A gente sabe da burocracia, sabe da demora. São 2 fases de processo legal, contratação da empresa para fazer o projeto, já foi concluída. Agora nós estamos acelerando, e parabéns a todos nós aqui que estamos acelerando esse projeto, esse projeto de lei, aprovando hoje, para que o Executivo possa contratar. E aí sim, vamos todos nós aí à disposição sempre para a gente possa fazer realmente o acompanhamento, não só dessa obra, mas de todas as obras que estão em andamento. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador. Continua a discussão da pauta. Então, antes de eu passar para a ordem do dia, coloco em discussão o pedido do líder do governo, o vereador André Soares, para que seja votado em regime de urgência os projetos 70 e 71, de autoria do Poder Executivo. Está em discussão o pedido do vereador André Soares. Não havendo interesse em discuti-lo, coloco em votação. O vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o pedido do vereador André Soares para que seja votado em regime de urgência os projetos 70 e 71 de autoria do Poder Executivo. Então está suspensa a reunião por 5 minutos para as comissões darem seus pareceres.
Retomando nossos trabalhos, então passaremos à matéria da ordem do dia. Sempre com 10 minutos para cada vereador discuti-lo. Presidente, expediente número 70, projeto de lei número 70 de 2018, abre crédito especial para cobertura de despesas dos programas abaixo relacionados. Tem parecer favorável das comissões e está em regime de urgência. O projeto de lei número 70, de autoria do Poder Executivo, com seus pareceres favoráveis, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloco em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 70, de autoria do Poder Executivo, em regime de urgência. Expediente número 71 de 2018, projeto de lei número 71 de 2018, abre crédito especial para cobertura de despesas dos programas abaixo relacionados. O projeto tem parecer favorável das comissões e está em regime de urgência. O projeto de lei 71 de 2018, de autoria do Poder Executivo, com seus pareceres favoráveis da comissão, das comissões, está em discussão. Não havendo quem o discuta, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 71 de 2018, de autoria do Poder Executivo, em regime de urgência. Podemos botar em blocos pedidos de informação? Pode. Então temos o pedido 17 de 2018, de autoria dos vereadores Tony, Lazinho, D'Ângelo e Adelino. Pedido número 18 de 2018, de autoria dos vereadores D'Ângelo, Adelino, Tony e Lazinho. Pedido número 19, de pedido de informação, de autoria do vereador D'Ângelo Mota. Pedido número 20, de pedido de informação também do vereador D'Ângelo Mota, Adelino, Tony e Lazinho. E o processo número 21, pedido de informação também dos vereadores D'Ângelo, Adelino, Tony e Lazinho. Então está em discussão os pedidos de informação 17, 18, 19, 20 e 21. É isso, do vereador Tony, vereador Lazinho e o vereador D'Ângelo Mota e o vereador Adelino. Está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Então está aprovado por maioria, unanimidade,
Os expedientes 17, 18, 19, 20 e 21, de autoria dos vereadores D'Ângelo Mota, Agilino Silveira, Lazinho e Tony. Então passaremos o espaço destinado a explicações pessoais, com 5 minutos para cada vereador. Por ordem, o vereador Adilino Silveira, do PDT. Com a palavra, o vereador. Presidente, eu quero me somar ao vereador D'Ângelo. Quero agradecer aos nossos deputados, o senhor Afonso Mota, Pompeu de Matos, Ciro Simone, pela bela reunião que tivemos aqui do nosso partido. E queria dizer que fiquei surpreso com o Pompeu de Matos, vereador. Fiquei surpreso. Eu achava que nem todos os deputados seriam tão honestos que nem ele foi aqui nessa casa. Simplesmente botou ordem na casa, mas fiquei surpreso com ele. Gostei do que ele falou, um cara muito positivo. Tanto o Afonso como o Ciro também. Mas, voltando ao assunto da ponte, eu simplesmente me somei a vir aqui falar, porque à tarde a gente tinha comentado, eu fui quem puxei um assunto sobre o aterro. Eu perguntei para o vereador André, fiz uma pergunta, e não a nível de trancanada, simplesmente de esclarecimento, para depois não dar problema, que nem aconteceu outras vezes. Aí depois que acontece, depois da mulher grávida, aí ninguém quer ser o pai. Vamos por parte, né? Mas vereador Léo, eu falei, e ficou no mesmo. O trator continua aí, nós continuamos apanhando. Mas como eu falei sobre a agricultura, do trator, coisas mais da outra semana, eu vou elogiar o prefeito também. Esse pedido de providência aqui, esse projeto de lei aqui 070, aqui de 2018, aqui,
É fundamental. Dou os parabéns para ele. É muito importante para o nosso pequeno produtor e manter um incentivo bom para que eles se mantenham no campo. Isso é muito importante. Eu gostei muito desse projeto aqui. Isso foi meu voto assim, a favor mesmo. Quanto o André me falou também sobre cronogramas de trabalho, quem fizer isso aí, André, não vai conseguir fazer. Não vai conseguir. A não ser que tenha as máquinas de cada localidade esteja trabalhando. Está no quadro distrito? Está lá no quadro distrito, deu. As de lá trabalham lá, as daqui trabalham aqui. Se não, se depender de vir máquina para cá e para lá, é como tu falou, a gente já teve na secretaria, a gente sabe disso. Não vai conseguir. O importante é que as máquinas estejam trabalhando, que é para poder deslanchar o serviço. Claro, crítica vai ter sempre. Como eu tive, todo mundo vai ter. Até que enfim, né, a gente vai conseguir fazer essa ponte do Rincão. O rodeio está aí, como o André falou. É muito fácil para a rede social abrir a boca, falar o que bem entende. Mas geralmente elogio não espera muito. Sempre tem a crítica. Com certeza. Então eu recebi essa semana uma reclamação sobre o patrulhamento quarto distrito, viu, Léo? Vou te falar para ti que a gente é de lá. Até inclusive semana passada não me referi ao nosso vereador aqui de lá também, que é o Géder. Mas houve várias reclamações que a patrulha está patrulhando por dentro dos buracos. Ela passa por dentro do buraco direto, ela não aterra. Ou simplesmente não levanta a lâmina no buraco, passa direto. Então, se não tiver como aterrar, né? Hoje a minha reclamação seria esta. Porque, então, não patrola dentro do buraco, aí não dá o que falar. Quero desejar uma boa noite a todos e obrigado. Vereador Géder, agradece. Vereador Dr. Luiz, agradece. Vereador Ednei Machado, agradece. Vereador André Soares, agradece. Vereador D'Ângelo Mota, com a palavra, vereador. Gente, nesse espaço das explicações pessoais, eu gostaria de dizer que pelo menos não faz parte do meu trabalho, e eu sei que alguns vereadores aqui na casa até já atuaram desta forma, ou atuam, acho que até não atuam, mas não faz parte do meu feitio, senhor presidente. Ir para Facebook e postar que nem o que eu vi hoje na Granjinha, eu cheguei aqui de lá, falei com o vereador André Soares aqui nas comissões, estou falando aqui. Talvez eu seja o vereador que acho que no ano passado nem fiz porque era presidente da casa. Mas neste mandato agora sou um dos que menos faz pedido de informação e de providência para o Poder Executivo, senhor presidente. Trago os assuntos, comento, questiono. Não vou para Facebook postar ponte, lixo lá na Granjinha, a buraqueira que estava aí. Nunca eu falei isso. E sempre que eu vim aqui nessa tribuna foi com respeito pelas pessoas que estão lá exercendo o cargo público. Eu hoje, senhor presidente, eu presenciei uma coisa e eu vi com testemunhas um secretário municipal almoçando com o carro da prefeitura na frente da casa. Poderia ter batido foto, poderia ter chamado fulano, ciclano. Não fiz. Vou ganhar o que com isso? Vou ganhar alguma coisa com isso? Mas há tempo atrás fazia. Tempo atrás tinha um vereador de oposição com uma máquina de fotografia que teve a coragem de bater lá na solidão no quarto distrito, vereador Léo, porque tinha uma secretária com um carro do município e estava lá na praia. Aí hoje não pode se falar mais nada. Vai o vereador D'Ângelo vir aqui bater foto, meu companheiro Eliseu, que tinha um secretário almoçando com um carro que ficou uma hora e meia na frente da casa, vai bater foto e botar no Facebook e ver se eu não sou achacalhado. Não preciso fazer isso. Agora, eu acho tão engraçado que quem apanha não esquece, vereador Tony. Eu fui crucificado aqui nessa casa.
Eu fui ofendido, nós estávamos vendo agora, semana que vem, vamos começar a ler os prints agora e trazer algumas gravações da Câmara, que foi dito aqui nessa tribuna. E aí eu quero ver dizer que é mentira, que nós somos mentirosos, que nós estamos faltando com a verdade. O doutor Luiz sabe de muitas coisas que eu vou dizer aqui. Se ele quiser concordar, ele pode concordar, mas também se não quiser, não tem problema nenhum. Senhor presidente, foi montado um palco aqui nessa casa que acabaram comigo politicamente. Mas o problema não é eu. E o problema não foi eu. O problema, vereador Tony, foi trazer a minha esposa, sentar lá na Câmara com mais de 100 pessoas, entrevistando ela, uma pessoa que nunca se manifestou, muito menos no microfone, não tiveram dó e piedade de mim. Me crucificaram, tá as fotos aí, ó. Vou mostrar as fotos semana que vem agora, de quem fez o crime, de quem fez as barbárie. E hoje eu posso dizer, como foi dito aqui, que a CPI não deu em nada, vereador Jeder. Mas quem apanha não esquece. Quem apanha não esquece. Agora, hoje não se pode falar mais nada. Hoje tudo se dói, hoje tudo... Eu não sei porquê, mas o governo fala que não tem problema em receber crítica. Que não tem problema nenhum. Mas por que quando se questiona um buraco na rua, se sabe que o governo está trabalhando... Agora me diz uma coisa. A Bento Gonçalves, que é a rua da prefeitura, que vocês vão lá, até onde está aquele asfalto lá que não existe mais? O asfalto é só de nome. Vão lá agora, quando terminar a Câmara, eu faço um desafio aqui para os senhores e para as senhoras que estão aqui. Pegam a rua Bento Gonçalves, uma das principais do nosso município, peguem a rua que é da prefeitura aqui, quando termina o calçamento, chega o asfalto, vão lá. Olha a situação que está aquela rua. Quanto tempo? É mais de 4 meses que aquela rua está daquela situação. Aí não se pode falar. Não se pode falar. Embrabece, fico brabo, fico doido, não respeito, vão embora e fica tudo por isso mesmo, porque não se pode falar. Não foi a chuva, aquela rua lá, vão lá agora. Se bobear, for um fusco, um carro pequeno, cai no buraco e não sai. Tem uma lagoa lá do tamanho dessa sala aqui. Na Bento Gonçalves, essa rua aqui do Correio da Prefeitura. Vão lá até o final no asfalto lá. Não, mas está no planejamento, isso aí está na lista do prefeito lá, que agora em seguidinha vão arrumar, agora está tudo certo. Os buracos estão tudo certinho, está tudo na agenda, vou concluir 30 segundos. Já vão arrumar, vão solucionar, está tudo certinho. Vão marcar o dia, talvez amanhã, tomara que fosse lá amanhã, até essa semana. Concluo em 30 segundos. Quantos dias já está aquela rua, vereadora Adelina? Quantos dias está aquela rua? Seria isso, senhor presidente, muito obrigado. Vereador D'Ângelo, vereador Lazinho, a palavra, vereador. Senhor presidente, colegas vereadores, padre Ignacio. Senhor presidente, nesse momento, quero a minha palavra aqui, eu quero agradecer a presença do nosso deputado Gabriel Souza, que visitou o nosso município de Mostardes e Tavares, esteve aqui na sexta-feira, onde tivemos várias reuniões muito produtivas, o Sindicato Rural, falando sobre o meio ambiente, vários assuntos, foi tratado da RS 101, tem notícia boa aí vindo para nós. Então, tivemos no Hospital São Luís também, onde eu e o vereador Antônio participamos junto, tem várias emendas boas para o nosso hospital, e sei que interessa, é coisas boas vir para o nosso município. E o deputado Gabriel é uma pessoa muito acessível, um cara muito... sério, muito simples, humilde. E é isso aí que a gente precisa de deputados, que tem vários deputados bons aqui no estado. A gente fica feliz em ter um líder do governo que nem o deputado Gabriel, que está sempre à disposição de qualquer partido, ele não está ali para politicagem, sim, para atender a nossa comunidade. Então, eu fico muito grato com a presença do nosso deputado que esteve aqui, eu e o vereador Tony participamos da reunião em vários lugares, como eu falei, no hospital, tivemos também no Sindicato Rural e no várias localidades aí visitando o município, que tem muita coisa boa para vir no nosso município. Isso aí que é muito importante. Esse negócio de criticar, eu também, eu podia criticar muito, mas não é o meu estilo. Eu sei que tem coisa errada e eu tenho certeza que ao andar dos tempos vão ser consertadas as coisas. Mas eu só quero fazer uma reclamação, uma coisa aqui que eu passo todos os dias pela frente. E o dono do comércio me reclama que aqui na Pinheiro Machado, no Hotel do Márcio, ali tem um buraco ali que faz 3 meses, está ali na frente da porta do hotel,
que é onde as pessoas, os turistas, estacionam ali e vêm, está ali aquele buraco. Então eu peço aos líderes do governo, todos os vereadores que fazem parte do governo, que imediato façam, eu sei que todos os buracos têm que ser consertados, mas ali é um ponto turístico que todo mundo passa ali todo dia e vê. Eu ali é o meu caminho, vou lá e venho, esse me reclama, pô, vereador, aí não vai fazer nada. A gente pede, então eu quero pedir a colaboração do prefeito, dos vereadores, base do governo, que olhe com carinho aquele local ali, como todos os locais no estado têm que ser olhados, como o vereador Dani falou daquela rua Bento Gonçalves, eu sei, vereador, que está crítico, eu tenho certeza que nós todos unidos vamos tentar ajudar. A gente está aqui para cobrar, não para criticar, pedir que a comunidade nos cobre. Então, isso é importante, vereador. Não é só criticar, as coisas boas também têm que ser faladas. Era isso aí, meu boa noite a todos. Vereador Tony. A palavra, vereador. Bom, presidente. Meu tempo ali. Obrigado, vereador Rogério. Bom. Eu vou sempre bater nessa tecla, a hora, momento que eu achar necessário. Vou cobrar, vereador Lazinho, a crítica construtiva, ela é importante. Quando a gente vem fazer um pedido de informação, eu digo de providência, a gente coloca o endereço onde está o problema. A gente não faz pedidos vazios, não. E antes de iniciar minha fala, eu quero, aqui, chegou há pouco tempo, nosso amigo Valmor, representante da juventude do PMDB de Mostardas, e acima de tudo, um jovem do bem, que saiu da nossa terra procurar os seus estudos, e hoje ele é um orgulho para a nossa cidade, onde vai nos representar a nível fora do país. Então, Valmor, eu quero te dizer que é com muita alegria que tu está aqui. Quem sabe no futuro tu não estarás aqui entre nós. O futuro a Deus pertence. E quero te dizer que tu consiga nesse caminho brilhante dessa tua caminhada aí. Com certeza tu vai muito longe. Com fé em Deus e determinação e coragem e foco, tu vai com certeza cada dia mais. Então, seja bem-vindo aqui nessa casa. Mas, presidente... Nem o vereador André, lamento que ele não esteja aqui, nem o vereador Ednei, falou que é um problema crônico dos buracos. Todo mundo sabe que é um problema crônico. Todo mundo sabe. Mas eu não me esqueço, na legislatura passada, sabendo do problema crônico, fazia o pedido por pedido, de buraco por buraco. Eu sempre disse, gastando papel, até hoje eu acho que está sendo necessário mesmo. Um bolo assim, ó. Aí agora que é situação, aí é diferente. É outra coisa. Eu sempre falo aqui, ó. Se tá errado, estava errado o governo do Alexandre, tem que pagar. E quando vinha cobrar, eu concordava, não tem que defender com um discurso vazio. Tá errado. Tá errado, vereador Geder, que muito dizia que o vereador Adelino era o secretário mais bem pago. Na pasta, hoje tem dois, e olha, eu nem vou falar o interior, porque eu vou te contar o interior, que eu recebo de ligação, a coisa está feia, está preta, está horrível, vereador Geder. E eu acho que o senhor deveria vir aqui falar isso aí, e eu sei que o senhor pensa no melhor do município de Mostardas. Falar, caminhão atolando dentro da Mostarda, dentro, eu não estou dizendo nem no interior, nem no interior, está uma bagunça. Cronograma? Que cronograma é esse? Que ninguém vê nada, ninguém sabe nada. Tá uma pouca de uma vergonha. Isso é que tá. A repetidora eu já cobrei, eu sei o que aconteceu, mas eu não vejo essa pessoa, a atitude do governo dizer que vai fazer alguma coisa. Nem todos têm condições, nem todos têm condições. O vereador Dr. Luiz, que é um cara que defende o povo. Nem todos têm condições de ter uma antena parabólica, de ter uma Sky, ou que qualquer seja, um canal pago.
Muita gente quer olhar o seu filme, quer olhar a sua novela, quer olhar o seu programa preferido. Não pode, porque a repetidora continua fora do ar. E a gente não vê falar nada. E eu estou aqui apontando coisas, e se eu tiver errado, tem o presidente depois, e na próxima reunião todos vão ter espaço, vereador D'Angelo, para dizer se o vereador Tony está mentindo ou não. Está uma vergonha. Desculpa falar assim, mas está. A avenida que o vereador D'Angelo falou, Bento Gonçalves, a buraqueira, olha, nem na RST-101 eu vi igual. E eu fiz um pedido, vereador D'Angelo, para arrumar um buraco, e ó, há muito tempo, bem por ali, no final dela, até hoje não foi arrumado. Faz tempo, foi antes das chuvas. Antes dessas chuvas agora. E aí? Não é politicagem. Meu carro já caiu no buraco ali. E agora com essa chuva, pior ainda, né, doutor Luiz? Às vezes a gente enche d'água e a gente nem vê, né? E eu vou dizer uma coisa, antigamente, eu já peço 30 segundos para encerrar, presidente. Antigamente, tinha um, dois cavalete que diziam que era dos rodeios, sinalização do buraco, já diziam que era toda a cidade. E hoje, que nem choveu ainda, nem chegou o inverno, o que que vão dizer? Vamos cobrar igual. Vereadores, situação e oposição, vamos se unir, vamos cobrar. A gente está cobrando é pelo bem da nossa comunidade. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador. Encerramos a presente reunião com a graça de Deus, convocando os senhores vereadores à próxima reunião ordinária no dia 2 de maio, quarta-feira. Olha a observação, quarta-feira, por ser de... É na quarta-feira, por terça ser o feriado. Então, na quarta-feira, às 19 horas, na sede da Câmara Municipal. Boa noite a todos.